E aí, gente, tudo bem? Bom dia, boa segunda-feira, como sempre, junto. Hoje eu vou fazer uma coisa que nem precisa saber cozinhar, nem precisa saber nada. Uma saladinha de tomate. Eu adoro salada de tomate. Tem uma tomate caqui aqui madura, erva fresca, azedureira. Tem mais tomate aqui que se chama tigre, que eu gosto muito. Gosto de tomate cereja, para dar um efeito, né? Esse tomate maravilhoso, chama tomate tigre. Eu escolhi uma burrata, né? Burrata maravilhosa, que vem para mim chamar Luciana, e trabalhou comigo 20 anos. Então é mais que uma história, Luciana. É uma pessoa querida, excepcional, maravilhosa. Eu descobri esse produto, acho que esse produto feito no Brasil é maravilhoso. Vamos lá. Minha tomate, se lembra que eu falei que a gente não pode ter vergonha de fazer uma flor com uma pele de tomate, que tem cozinheiro que fala que ah, coisa velha, coisa antiga, coisa feia. Eu acho muito legal. Então, eu não posso ter vergonha da história da nossa tradição, gastronomia, do nosso país, de nossa cultura. É? A mesma coisa se a gente parava de ler a Bíblia. Eu tiro a pele com faca, eu não passo na água. Você viu? Meu faca acompanha a tomate, tirando a pele. Hop. Aqui eu tiro. Tem tomate caqui maior, existe, muito bom. Tem uma tomate na França, chama coração de boi. Existe no Brasil hoje, são maravilhosos. A gente comprou semana passada aqui no restaurante, é muito bom. Eu tirei isso aí que dura, não dá para comer. Tem minha burrata aqui, minha tomate. Eu vou pegar minha pele de tomate, eu vou enrolar ela, enrolar. Me explique por que a gente deve ter vergonha de fazer isso. Eu adoro fazer isso quando faço comida para meus filhos. Ó, pega a tomate e eu corto no meio. Tira isso. Eu nunca como uma tomate cereja sem cortar ela. A gente nunca sabe o que tem no meio. Saborado você vai achar no supermercado. Aqui eu tenho um pouquinho de azedureira misturado com erva fresca. As ervas frescas são cortadas com as mãos. Flor de sal. Cebola roxa, minha burrata, eu deixei a burrata de fora do geladeira, ó, para ser cremoso. Pode botar até a metade de uma, por pessoa a metade não é legal, porque é muita comida. Botar aqui, mais um pouquinho de azeite de oliva, erva fresca. Azeite deve ser de qualidade. Em cima de minhas tomatinhas, não pode exagerar. Em cima de minha burrata, cebola roxa. Mais um pouquinho de flor de sal. Aqui eu tenho um manjericão, roxa. Tira a folha que não é bonita. Passa no olho, para brilhar. A comida se come com os olhos, como é. Primeiro os olhos, depois o nariz e depois a boca, o paladar. Não pode esquecer minha rosa, que muito cozinheiro acha brega e que eu adoro. Passei um pouquinho de óleo para brilhar. Eu vou botar ela aqui do lado. Gente, não é linda a minha salada de tomate com burrata de minha amiga Luciana? Gente, com é bom não tem melhor. Meu programa está no ar, estou aqui com vocês. Hoje é a coisa mais simples do mundo, carpaccio, todo mundo gosta, todo mundo come. As meninas que estão no regime, que vão na academia, que não querem engordar, carpaccio é bem-vindo. Uma refeição só, um prato só. Como fazer um bom carpaccio? Escolha a carne bem feita, bonita, fresquinha, bem vermelha. Dispôs no prato, um do lado do outro, sem pressa.
deixa ela descongelar, porque a maioria das vezes o carpaccio é congelado. Já tinha esse problema no restaurante, hein? Carne congelada. É? É? Vou fazer um molho para acompanhar meu carpaccio à base de azeite de oliva com extra virgem, azeite de oliva de qualidade, limão siciliano para dar uma acidez. Não esquece de não deixar um papel, por amor de Deus, já acontecer também, né? Você pode fazer um carpaccio de peixe, você pode fazer um carpaccio de vitela, você pode fazer um, esse é um carpaccio de carne, alcatra, pode ser de filet mignon, pode ser de atum. Alors, depois tem gente que faz qualquer coisa, né? Carpaccio de cordeiro. Eu não acho muito legal. Eu não acho cordeiro cru bom. Mas cada um faz o que ele quer, o que ele gosta. Flor de sal. De cima para baixo. Você está bem espalhada lá no prato. Tá? Igual o cara lá não. Pimenta. Muito na hora. Vou botar um pouquinho mais de pimenta. Suco de limão, mostarda de Dijon, a gosto, azeite de oliva, extra virgem, eu misturo. Ó, tá trabalhando lá, camarada, vai estar dormindo, ó. Tá prestando atenção? Um açúcar. Mais azeite. Pronto. Pimenta. Com a boca. Um pouquinho de folha de salada. Estou escolhendo salada um pouquinho amargo. Pode ser rúcula. É, todo mundo bota rúcula. Pode mudar um pouquinho para outro tipo de salada. Se quiser, que você tenha. Lasca de queijo parmesão. Pronto, mais um pouquinho de pimenta. Se quiser botar um pouquinho de trufa, você bota, mas eu não vou botar, que é muito caro. Meu carpaccio está pronto. Bem feito, vite feito, rápido, é bom de comer, e leve, quem não quer engordar. Boa semana para vocês, boa semana de regime, boa semana de academia, ginástica, para ficar bonita. Boa.